Tava sem inspiração pra escrever, pensei em você, agora tô fofo. A gente faz um jeito diferente, não liga pra mim. E aí, quem der no início sabe, hein? Esse grito, mano, foi da primeira edição. Então vamos geral, termina com estudantes, hein? Batalha em Guarulhos e a gente segue avante, isso é batalha do estudante! Batalha do estudante! Isso é batalha em Guarulhos e a gente segue avante, isso é batalha do estudante! É batalha do estudante! Demorou, então demorou. Ei, bota a caixinha pra cá, por favor. Demorou, cê sabe que agora eu te mato. Sinceramente, né, meu tio, cê sabe que agora cê vira meu fã. Até porque sua camisa é do Tottenham. Só que sua camisa tem gigabyte. Pega a minha, to, tem Hans. Aí, cê não entende, pode passar, sabe que eu já te mato. Sinceramente, truta, sabe que isso é um fato. Até porque cê tem a aparência de um largato. Tottenham, mas seu nome é encontrado na boca do sapo. Aí, então suave, truta, cê não ginga. Faço freestyle, sabe que a rima é mais que mandinga, tipo, eu posso falar tudo que eu quiser aqui nesse freestyle. Certeza que todo mundo vai entender, mesmo se eu tivesse rimando em Kylie. Sabe que essa calevada, cê tá falando de futebol, mas esse tema já caiu na minha batalha passada. Essas ideias aqui já tá morçada. Sabe que agora é B.O., não é sapo, só que os mais venenosos ou menor. Isso que cê não tá entendendo. Sabe que agora o verso eu te mato. Infelizmente cê sabe que agora eu já faço freestyle, que é esse boato. Quer falar de Tottenham, só que aqui você se engana. Eu vim pra ser Billy Ray Cyrus, você só Tottenham, Montana. Isso que você é no máximo, por isso que o seu verso aqui não é prático. Só que cê, infelizmente, freestyle é sem B.O. Mistura trap com Carlton, misturo trap e forró. Aí, rapaziada, por ordem de rimas, quem gostou das rimas de Dobré faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Lit faz muito barulho. Dobré! Lit! Segura pro Dobré, só pra quem gostou das rimas do Dobré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. É isso. Você levantou depois, não tinha levantado. Né? Ué, então, caralho, você tá no final aqui? Beleza, 22. 22. Levanta uma mão e segura pro Lit. Só uma mão e segura pro Lit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso. Deu Dobré 1 a 0. Não pode clichê, não pode clichê, você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Não pode clichê, não pode clichê, você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Seu freestyle, infelizmente, nunca aqui foi avante. Eu tenho na minha cabeça que eu sei que meu freestyle é mais constante. Só que sabe por quê? Cê não vai adiante. Porque o povo sempre tem a sede de revanche. Por isso que umas fitas dessas acontecem. Mas eu sei que minha conduta aqui sempre prevalece. Por isso que essa aqui é a visão. Eu tenho que ouvir se na resposta, independente de toda essa votação. Não importa pra mim, é sem caô. Mesmo que eu perco ou me torno um vencedor. Até porque cê sabe que o verso já existe. É um paizão de mérito. Aristocracia não existe. Tudo bem, mas cê sabe, cê é canalha. Sinceramente, agora, aqui você deu falha. Até porque rimando, cê só me atrapalha. É sede de vingança e você tá no deserto da batalha. Aê, você não consegue, pode ir pá. Sinceramente, fala que não, mas a sua rima é paia. Até porque nós fala de sapo e rã. Só que eu te mato, pois eu que tô virado no Jiraya. Cê fala de Hannah Montana. Até porque sua rima não é bacana. Corrida da morte, então cê pode me chamar de Maze Runner. Aê, cê nunca vai entender, então pode pá. Não reclama não, cuzão, só rima. É isso. É isso. Aí, rapaziada, por ordem de rimas, quem gostou das rimas de Lit faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Dobré faz muito barulho. É isso, Dobré, próxima fase.